Cada vez mais os brasileiros estão viajando de avião. A constatação é de uma pesquisa realizada pelo Ministério do Turismo. Elion e a família vão passar as férias em Fortaleza, no Ceará. Ele conta que depois de muita pesquisa, a melhor opção foi viajar de avião. A gente fez pesquisa pela internet, fez pesquisa em agência de turismo. E no final das contas, saiu mais em conta viajar no pós-Réveillon. Isabela, sobrinha de Elion, tem 16 anos. Ela não economiza elogios para a escolha da família de viajar para o Nordeste de avião. Ah, porque é mais fácil, mais rápido, assim, desde o check-in até a duração da viagem. A chance de ocorrer acidente é menor, eu acho que é mais prático mesmo. Assim como a família de Elion, mais de 50% dos brasileiros que vão viajar nos próximos meses escolheram o avião como meio de transporte. A informação é da pesquisa Sondagem do Consumidor Intenção de Viagem do Ministério do Turismo. Em 2003, nós tivemos 30 milhões de desembarques. Nós vamos fechar 2012 com 85 milhões de desembarques. Significa dizer que em 10 anos a utilização do avião cresceu 3 vezes. Ainda de acordo com o levantamento, quase um terço dos entrevistados pretendem viajar até maio deste ano. Os destinos nacionais são os escolhidos por 75% das pessoas. Os estados do Nordeste e do Sudeste são os mais procurados. A preferência por hotéis e pousadas é maior do que por casa de parentes. Para o diretor do Departamento de Estudos e Pesquisas do Ministério do Turismo, a dica para viajar bem é se programar. Pesquisa é feita mensalmente e ela tem nos mostrado isso com muita clareza. O cidadão tem programado com um mínimo de 3 meses de antecedência, o que é muito bom, porque quem programa com antecedência consegue melhores preços e melhores condições de pagamento. O estudo do Ministério do Turismo aponta ainda que o automóvel é o segundo meio de transporte mais utilizado pelo brasileiro para viajar, seguido do ônibus.